Olá meninas e meninos, tudo bem? Bem-vindos para mais um vídeo. No vídeo de hoje eu vou fazer um laço, um lacinho super lindo e fofo. Espero que vocês gostem. Olha só, a partir dessa flor vai sair um laço, tá bom? Essa aqui, ó, foi uma livezinha que eu fiz hoje com todo carinho, mostrando a flor que a inscrita queria ver de 4 pétalas. Então, eu fiz 4 pétalas, o vídeo de ontem de 5 pétalas. Tá bom? Olha só que lindo. E vou fazer o lacinho. Vou deixar aqui porque é através deles que vai sair o laço. Então, vamos lá. Para o laço, vou usar a fita número 9, 38 milímetros. Tá bom? Ó, a fita estampada e a fita lisa. Olha que fita mais linda. Que fita linda, gente. Então, vou recortar 2 pedaços, só vou acertar aqui a ponta, ó. Vendo o tamanho aqui. E vou usar 8, tô com 8 na cabeça, pra essa fita aqui. Aqui, ó, 8 centímetros, e não deixa de ser 8, né? 8 centímetros da amarela. Ó, vou deixar aqui. E essa daqui, 12 centímetros. A amarela, 8 centímetros. E a estampada, 12. Continuo com 8. Ó, então, vou selar aqui as pontinhas. Se você não é inscrito no canal ainda, por favor, se inscreva no canal, tá? Ativa o sininho. Ó, selo as pontas. Olha que linda, muito linda. Eu amei. Ó, linha de pipa número 10. Vou dobrar essa aqui de 8, marcar bem aqui, ó. Ó, tá vendo a marca? Ó, tá aqui. Eu vou colocar aqui e aqui, com a outra. Eu esqueci de recortar aqui a amarela, ó, vai ficar aqui, ó, esperando. Vou recortar aqui 2 pedaços com 20 centímetros. Ó, 2 pedaços com 20, já recorto os 2 de uma vez. Vou fazer um laço como base, tá? Por favor, assista esse vídeo até o final, que vai ajudar bastante. Ó, fazer assim, ó. Vou marcar o meio. É rápido. Não saia daí. Ó, tá vendo? Marquei. Agora com uma linha de pipa. Eu vou fazer assim, ó, linha val assim, ó. Vou dar 6 pontinhos aqui. Ó, 6. Pego essa parte aqui também. Dou 6 pontos. Olha que linda, hein? Dobra aqui essa parte, mais 6, e do outro lado também 6. Tá vendo como que fica? 2 linhas passadas aqui, ó, uma aqui e outra aqui. Agora eu vou franzir aqui, ó. Olha que prático. Vou dar os nozinhos aqui. Você pode abusar das cores, que vai ficar muito linda. Ó, tá vendo? Ficou assim. Agora eu vou montar aqui, ó. Vou pegar, vou dar aqui um nozinho primeiro. Ó, vou colocar aqui no meio, parte de baixo aberta, virado para baixo. Ó, pega essa parte aqui e viro aqui, olha que praticidade. Ó, já venho aqui de uma vez, dou 4 pontos, independente do tamanho da fita, 4 pontos. Ó, acerto e coloco aqui, olha que lindo. 4 pontos largos, tá? Então, ficaram 8 pontos largos. Agora é só acertar e franzir. Tá? Vou franzir aqui rapidinho. Ó, deixo bem certinho aqui, ó. Se você quiser fazer um lacinho baby, você pode fazer com essa aqui, ó, fita número 5. Ou pode fazer também um lacinho na fita com essa aqui, a número 9. Tá, peraí, embolou aqui. A fita entrou aqui dentro da outra, ó, na hora de dar o pontinho, ela passou por dentro da outra fita, a outra linha, dentro da outra ponta. Ó, se eu quisesse fazer isso, não teria feito. Ó, então é assim, ó, venho aqui, dou uns nozinhos. Tem um nozinho aqui. Bom, já consegui. Ou você pode costurar 2 pedaços, tá vendo? Ou você pode costurar, ou você pode colar. O que eu vou fazer aqui? Vou colar. Cola quente. Se você tiver a fita número 1... ou mesmo a 0, você pode usar, tá? Aqui eu vou precisar de um pedaço fino, tá? Vou dobrar aqui em 3, dobrar essa parte, ó, e dobra assim, ó. Tá vendo? Um pedaço bem fininho. Porque se for uma coisa mais... uma fita mais grossa, ela não vai dar ali. Ó, vou mostrar pra vocês, ó. 1 centímetro, tá? Então, pode ser a fitinha número 2, tá? Se você tiver aí, pode ser a fita número 2, que dá certo. Lembrando que você pode colocar onde você desejar esse laço. Então, coloca aqui, ó, linha com linha. E depois eu vou colocar aqui tá, esse acabamento aqui com 1 centímetro. Tá vendo, ó? Se for com uma fita mais larga, acaba estragando o desenho. Ó, só dar uma ajeitada aqui. E ficou assim o nosso laço, coisa mais linda, tá vendo? Você pode usar ele sozinho também, se você preferir. Eu preferi colocar uma basezinha embaixo para dar um charme a mais. Se gostou, deixa um like, se inscreva no canal, ativa o sininho. Ficou com 10 centímetros a parte de baixo e a parte do lacinho, a parte de cima, ficou com 7 centímetros e meio, tá? O lacinho com 7 centímetros e meio. E o laço de baixo com 10 centímetros. Olha só, vou retirar aqui essa parte de baixo. Fica assim, ó, tá vendo? Se você quiser usar só esse. Pode usar também, fica lindo no bico de pato, tá? No elástico de viés, meia de seda. Pode usar assim na tiara, tá bom? Aí, vocês vão aproveitar aí como quiser, tá bom? Espero que tenham gostado. Deixe seu comentário, se inscreva no canal se não for inscrito, ative o sininho. Obrigado e até o próximo vídeo. Tchau!